Opa! E aí, Elite Clássicos, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu sou o Esu, do canal Games Esu, e eu tô de volta aqui na Elite Clássicos, postando aqui pra vocês mais uma nova série, The Legend of Zelda Oracle of Ages. Esse jogo é de Game Boy Color, e esse jogo, ele vem em dupla, né? Porque são dois jogos, Oracle of Ages e Seasons. Eu vou estar jogando os dois games em sequência, né? Primeiro eu vou estar finalizando, jogando e finalizando esse aqui. E já pulo já pro Seasons logo depois em seguida, porque os dois jogos são interconectados em história. Então, você zerando um, você conecta no outro e libera um conteúdo extra no final do segundo jogo, revelando o final verdadeiro da franquia, né? Do jogo. Beleza? Então vamos lá, vamos começar aqui o novo jogo. Nosso subido no Link. Cadê o cara? Aqui. Ah, ok. Mensagem de velocidade vai deixar em 5, porque é mais rápido. Aceite nossa a jornada, herói. É, sei lá. Quest pode ser tipo um pedido, né? É. Eu já tô controlando aqui. Socorro! Foi assustador. Eu fui atacada repentinamente. Obrigado, viajante. Qual é seu nome? Link, não é? Eu vejo um triângulo. Na parte de trás da sua mão esquerda. Isso é um sinal de um herói heroliano. Deve ser por isso que as feras fugiram. Eu sou Impa. Tipo... uma empregada da Princesa Zelda de Hyrule. Eu estou procurando por uma cantora chamada Nairo. Você vai me ajudar a procurar por ela, Link? Eu me sentiria mais... em segurança com você por perto. Ok. Esse jogo ele não se passa em Hyrule. E sim em outra terra. Ah, é isso. Essa pedra com triângulo é um sinal. Poderia mover essa pedra pra mim, Link? Eu só vou... eu não consigo. Ok, estranho. Suspeito. Obrigado, agora vamos lá. Vamos. Tá aqui. Vou ter que falar com todos os animais pra prosseguir. Bichinho, tô cantando. Hã? Nairu é a melhor cantora em Labrina. É Labrina o nome desse local. Shhh, não consigo ouvir a Nairu cantar. Não, eu tenho que ouvir a canção da Nairu. Aí fala com esse ursinho aqui pra ele deixar passar. Sente-se aqui e escute. Ok, quão charmoso é. Isso não é encantador? Vocês são mensageiros de Hyrule, não é? Impa e Link, não é?
Um pássaro trouxe uma mensagem de sua chegada. Meu nome é Ralph. Eu sou um velho amigo da Anairu. Nós estamos contando com vocês. Obrigada. Você veio aqui de Hyrule, não é? Prazer em conhecer você, eu sou Nairu. Eu estive muito preocupado depois de ouvir que Labrina passaria por muitos problemas malignos. Não se preocupe, Nairu, eu estou aqui. Eu vou espantar qualquer fera que vier perto de você. Desculpa, Link, mas eu duvido que vamos precisar de você. Me desculpe, Link. Ralph sempre foi assim quando se trata de mim. Mas eu sinto que algo maligno está se aproximando. Assim como Ralph diz. Você está correta. Nada mal para uma diva. Nada mal para Nairu. Oráculo das Eras. Algo terrível vai acontecer bem agora, perante aos seus próprios olhos. Obrigado, Link. Você permitiu que eu passasse pela barreira sagrada. Eu estava esperando por esse momento. Eu sou Verã, a feiticeira das sombras. Nairu, oráculo das eras, eu vou tornar o seu corpo o meu. Ela vai possuir o corpo dela. O que você tá fazendo com Nairu? Eu vou cortar você em dois se você não soltar ela. Você não é corajoso. Levantando a sua espada para mim. Se você me cortar, é Nairu que vai morrer. Nairu não é mera diva. Ela é o oráculo das eras, que controla o tempo. Agora o poder dos oráculos são meus. Eu posso viajar pelo tempo sempre que eu quiser. Agora uma nova era vai começar. A Era da Escuridão. A Era da Escuridão. Eu não tô nem, tipo, me esforçando pra dublar. Eu irei para o passado e farei o que eu quiser. Esse começo aqui é bem longo, né? Oxi. Virou um velhinho. O Verão tá alterando o passado, fazendo coisas no futuro acontecerem, coisas estranhas. Aquela Verão. Ela não podia tocar na pedra, então ela usou você para entrar aqui. Eu sabia que Nairu era o oráculo das eras. Desde que ela era criança, eu sempre estive ao lado dela, protegendo ela. Mas agora é isso? Nairu! Nairu, espere, eu vou salvá-la. Nairu! Oh, Link, você me salvou. Em pensar que eu estava possuído. Sombras estavam circundando o Oráculo das Eras, então eu vim esperando. Na esperança de levar ela para Hyrule. Eu não fazia ideia de que isso aconteceria.
aquela verã é muito assustadora. Eu fui forçado a fazer a vontade dela, em detrimento de mim mesmo. Verã disse que ela ia voltar no tempo. Ela deve estar planejando usar o poder da Nairu para lançar algum tipo de plano no passado. Labrina já está sentindo os efeitos. Se isso é verdade, nós temos que pará-la. Ah, meus braços parecem tão pesados depois do que a Verã fez. Eu nem consigo mexê-los tão facilmente. Link, se o triângulo na sua mão esquerda for real, então você pode ser o herói que vai salvar esse mundo. Por favor, ajude-nos. Ah, sim, Zelda confiou essa espada a mim. Você pode usá-la. Você conseguiu a espada de madeira, ok? Eu posso girar a espada. Link, você pode encontrar a Árvore Macu na Vila Labrina? Não, Lina, né? A Árvore Macu é o guardião de Labrina. Com certeza ela vai ser capaz de ajudar. A casa de Nairu é no bosque no leste daqui. Eu estarei lá. Ok. Tô aqui com a espada. Engraçado que aqui nesse jogo, no Oráculo das Eras, eu ganho uma espada no começo. Mas nas estações eu tenho que procurar numa caverna na praia. Igual no Link's Awakening. E não, os dois jogos não são os mesmos, para quem não conhece. São dois jogos diferentes. Só que com o mesmo personagem, tá? O mesmo Link e os mesmos personagens, no mesmo mundo. Só que em ilhas diferentes. Bom. Deixa eu ver, eu posso pegar isso? Ainda não. Eu tenho que procurar então a Árvore Macu. Entre, eu sou Fazu, o joalheiro. Ah, é sua primeira vez aqui, então deixa eu explicar como é que funciona os anéis. Eles são feitos de sementes místicas e têm poderes místicos. Se você usar um poder místico, será passado para você. Mas você tem que guardar na sua caixa de anéis. O poder místico vai gradualmente enfraquecer e você não será capaz de usá-lo, entendeu? Sim. Ah, você não tem uma caixa de anéis? Eu gostei de você, então aqui, leve essa caixa de anéis. Tá, uma caixa de anéis level 1. Você pode segurar um anel nele. Guardar um anel. E leve esse anel como se o sinal de nossa amizade. O anel. Você conseguiu um anel, vá. Tipo, analisar, né? Tipo, identificar ele ou algo assim. Até você tiver um anel analisado, o seu poder será revelado. Você não pode usá-lo. Tá. Se você não. Você encontrar um anel, você tem que levar pra ele fazer uma avaliação, né, do anel. Aí ele vai revelar as propriedades do anel e eu vou poder utilizar. A primeira vai ser de graça. Anel da Amizade. O símbolo de uma reunião. Ok. Eu vou avaliar de graça dessa vez, mas depois disso terá 20 rupees por anel. Se eu tiver dois do mesmo anel, eu vou comprar um por 30 rupees. Agora, a lista de anéis. Atualize a lista de anéis. O que será? Ih, eu não entendi nada agora. Ok. Tá. Basicamente, eu tenho que equipar o anel na lista dentro das caixas. Eu só tenho um anel e esse anel não faz nada. Tá. Não existe efeito nenhum eu ter o anel equipado na caixa. No caso, esse aqui, eu tenho que ir lá e equipar, tá vendo? Aqui é o espaço da minha caixinha de anéis. E eu posso carregar um anel só nessa caixinha. Eu vou poder expandir ele depois. E é isso aí. Anéis podem dar diversos efeitos. Esse aqui, inclusive, não dá nenhum. Mas existem anéis que aumentam a força do Link, por exemplo, agilidade, defesa, esse tipo de coisa. Eu vou estar conseguindo esses anéis. Tem muitos anéis nos dois jogos. E você pode passar os seus anéis de um jogo pro outro. É bem interessante. É algo bem Pokémon, né, da época. Ei, você aí, acalme-se, acalme-se. Eu sou o Bippin. Ele é tipo como é que eu posso dizer? Um botânico, né? Eu sei muito sobre árvores.
Tá, Blossom e eu acabamos de ter o nosso primeiro filho. Conseguimos, dá uma olhada. Eu sou Blossom, esse é meu primeiro filho. Um menino saudável, um bebê. Eu tô com um problema de escolher um nome. Pode me ajudar a escolher um? Como é que você vai chamar ele? Isso aqui é importante. Porque eu já vou dar o nome pra esse guri aqui. Tudo faz o nome, eu vou chamar ele de. Sei lá. Link não, né? Porque esse já é Link. Mas eu posso chamar ele de Lonk, porque sim. Qualquer nome serve. Você chama ele de Lonk? É um bom nome, eu vou chamá-lo assim. Ele parece feliz. Mesmo de estar a gente a qualquer momento. Esse bebê, ele vai crescer com o tempo. E algumas coisas vão acontecer com ele. Dependendo de algumas ações que a gente vai tomar no jogo. É bem interessante. Aqui, vamos entrar aqui. Árvore Maku. Prazer em conhecê-lo, jovem herói. Eu sou a Árvore Maku, guardiã de Labrina. Verá, a feiticeira das sombras, levou Nairu, o oráculo das eras. Ela está perturbando o fluxo do tempo do passado. Ela está tentando inundar esse mundo com o poder da tristeza. Não podemos permitir que alguém de coração tão impuro faça isso. Você tem que impedir Verã. E em breve, mas para impedi-la, você vai precisar de alguma coisa. Eu me sinto tão estranho, eu estou sumindo. Algo deve estar acontecendo comigo no passado. Me ajude! Oh, não, ela sumiu. Deletaram ela da linha do tempo. Vamos corrigir isso. Ó, Ralph aqui. Abre, Maku. Parece trabalho da Verã. Link, você conseguiu. Verã pulou por esse portal do tempo. Se nós voltarmos no tempo, nós seremos capazes de salvar Nairu e Árvore Maku. Estou indo, Nairu. Eu também vou. E aí, vamos para o passado. Outro? Primeiro aquele cara com um chapéu estranho aparece. Então você. Desde que aquela menina Nairu veio, tem todo tipo de coisa estranha acontecendo. Ah. Ok. Estranhos. Mas pra entrar na. Aqui, ó, tá tudo bloqueado. Eu vou precisar de uma pá pra. Eu acho que eu tenho que falar com esse cara aqui. Ele disse que eu vou precisar de uma pá. Se eu quiser limpar os entulhos da frente. E pra minha sorte eu vou conseguir uma aqui. Eita! Não nada, né? Passar por aqui. Tem uma torre aqui embaixo. Eu vou. Pra aqui em algum lugar. Antes de ir nessa torre, deixa eu vir aqui. Não, acho que não. Ups. Deixa eu ver aqui. Falar com esse cara aqui. Malditas montanhas. Sementes. Gacha. Plantando e abrochando, desabrochando castanhas. E todas essas castanhas têm coisas diferentes lá dentro. Livre isso de mim. Livra isso de mim, né? Eu sei que é um solo por perto da casa, mas eu não vou. Não pretendo plantar lá, ok, não é? Semente de gacha. O nome gacha, né? É porque vai ser uma coisa aleatória de dentro. Eu vou plantar nesse localzinho aqui. E depois de algum tempo vai crescer, vai se transformar numa árvore. E pode sair um item de dentro. Pode sair dinheiro, pode sair um coração, um anel, fada, pode sair várias coisinhas. Essa é a entrada para a torre que está sendo construída até os céus, por ordem da Rainha Ambi. No começo, essa torre
foi construída para guiar o amor da Rainha Ambi de volta em segurança do mar, né? Mas desde que a Nairu veio, o sol está parado no céu. É como se o próprio tempo tivesse sido parado. É como se a Rainha Ambi tivesse... Não é da coisa da Rainha Ambi fazer a gente trabalhar tanto assim. Na vila, eles começaram a chamar lá de a Torre Negra. Você pode dar uma olhada por aí, mas a construção tem algumas áreas fechadas. Se você parar, ficar parado muito por lá, você pode levar uma bronca. Ok. Eu vou tentar conseguir atalpar aqui nessa área de construção. Por aí em algum lugar. Deixa eu ver. Ah, uma ferramenta para cavar. Esse é o espírito, filho. Aqui está. Você pode ficar com essa pá. Você pode usar a pá para tirar a pedra do, a terra do caminho. Ok. Nós estamos trabalhando duro nessa torre. Nos ajude. Eu não vou ajudar, não. Eu só vim levar a pá mesmo. Ui, falou. Roubei a pá. Tá, vou aproveitar aqui já. Pegar esse pedaço do coração. É aquilo, né? Se eu pegar 4 peças de coração, eu ganho o coração inteiro. Eu tenho 3 corações no total. Aí aumenta a minha vida. Agora que eu tô com a... uma pazinha. Vamos... acho que é pra cá. Aqui. É. E vamos cavar aqui. Ali tá fechado, né? Eu preciso de uma chave. Isso aqui não é uma dungeon. Tá mais pra uma mini dungeon. Chuchu, me solta. Acho que o nome desse bichinho não é Chuchu, não. Porque é um pouquinho diferente, mas enfim. Tem uns puzzles bem simples. Esse jogo aqui, ele é bem focado em puzzles. Já o Seasons é bem focado em combate mesmo. E aqui a gente vai estar viajando no tempo, né? Pro presente, para o passado, várias vezes. Pra gente tentar ir salvar a Oráculo, que é a Nairu. Se não me engano, aqui tem um... acho que tem uma, um localzinho que eu posso empurrar alguns blocos e... como é que era? Agora eu não lembro. Aham. E aqui tem um dinheiro. 30 rupees. É uma boa... é uma boa... é uma boa coisa, né? É bom ter esse dinheirinho aqui no começo. Aqui eu preciso pisar naquele botão. Ok. Os clássicos e talfos. Empurra pra cá. Mais um coração pra nossa coleção aqui. Um pedaço, né? Ok. Estamos chegando. Aqui. E elas são prontinhas. É... esse cara que o Verão tava falando, vá, pega ele. Não, não, me deixa em paz. Qual o seu problema? Caia fora. Ah, céus, pega eles. Uau, você foi tão legal, né? E aí? Oh, obrigado. Quem é você? Link? Que nome legal. Eu sou a Árvore Mako. Ah, você foi tão corajoso.
Eles disseram que o Oráculo das Eras convenceu a Rayanbi a construir a Torre Negra. Mas ela fez eles me atacarem. Obrigado por me resgatar. Eu nunca vou esquecer disso. E eu prometo que eu vou retribuir quando eu crescer. Isso é tudo que eu posso fazer. Lembre-se, eu vou retribuir quando eu crescer. Certifique-se de vir aí me ver. Querido, quando eu crescer, eu vou ser sua noiva. Ah, eu disse. Ok, né? Estranho. Aí aparece um portal aqui e a gente pode voltar pro futuro, né? Ou para o presente. A árvore já vai estar de volta à vida. Ah, é tão estranho. Tudo parece tão nebuloso. Estou tão esquecida. Ah, você é o Link. Link! Por que você está aqui agora? Eu estive esperando por você por tanto tempo. Você não se lembra? Centenas de anos atrás. Caramba, centenas. Link, você prometeu. Quando eu crescer, eu vou me casar com você. Ah, foi o que você disse, Link. Eu não disse nada. 400 anos eu esperei. Mas eu sabia que você não esqueceria de mim. Nossos corações estão conectados através do tempo por um tecido de. Por um fio de. Hã? O quê? Não é por isso que você veio aqui? Por que você não me escuta? Tá bom. Você quer falar sobre Verão, né? Talvez Verão esteja usando a Rainha B para levantar a torre para os céus. Se alguém de coração impuro ganhar os poderes das sombras, esse mundo será coberto em escuridão. É mais ou menos assim que se fala, né? Tipo. Em saber que o passado é conhecido como presente. Hã? Verão pode fazer o que ela quiser. E se ela encontrar o poder sombrio no passado. Tudo ficará escuro, Link. Você precisa pará-la e salvar Nairu. Digo isso de novo? Não. Eu não lembro, mas eu acho que você precisa das oito essências do tempo, escondidas em Labrina para derrotar Verão. As essências têm o poder para ver a verdade. E elas têm a minha memória. Você não vai derrotar Verão se você não puder ver a verdade. Com o fluxo do tempo perturbado, minha memória está desaparecendo. O que vamos fazer? Eu não sei o que fazer. Mas se você encontrar as essências, eu vou lembrar de tudo. E você será capaz de impedir, Verão. Por favor, faça isso, Link. Primeiro eu quero que você vá para o cemitério Yow, no leste. Eu ouvi dizer que a primeira essência está lá. Eu não posso fazer muito, mas pegue isto. As sementes de Ambar estão nesse saquinho de sementes. Isso vai oferecer luz para locais escuros e queimar pequenas árvores no seu caminho. Ok. Tem 20. Bom, basicamente é isso que acontece. Aqui, ó. Eu posso queimar essas árvores. Dinheiro. Beleza. Então, aí começa aqui o nosso jogo de verdade. Tem tanta coisa para fazer nesse jogo que eu nem sei por onde começar explicando. Se eu quiser recuperar sementes, ó, eu só vim aqui. Não sei se eu compro um escudo ou eu consigo um outro de graça. Eu vou comprar, vai. Ok. Agora tenho algo pra me defender. Pera aí. Ah, eu não posso usar armas dentro da loja. Okay. Nem o escudo. Bom, então é isso. Essa é a introdução da nossa série. Eu estou voltando à ativa nas gravações aqui na Elite Classics. Então todos os sábados eu vou estar postando vídeo de Oráculo of Ages. Lembrando que quem quiser saber se eu vou jogar o Seasons, eu também vou jogar, mas primeiro eu pretendo zerar o Ages. Aí logo em seguida eu já jogo o Seasons. Beleza, então?
Bom, eu vou ficando por aqui e a gente se vê numa próxima oportunidade. Um grande abraço para todos vocês. Não se esqueça de dar uma passada lá no meu canal, o link da tela na descrição. E é isso aí. Falou, gente. Até mais. Tchau, tchau. Fui.